Bíblia Sagrada, Jó, capítulo 29 e 30, Lamentação de Jó, lembrando-se do seu primeiro estado. E prosseguindo Jó em sua parábola, disse: quem me dera ser quem eu fui nos meses passados, como nos dias em que Deus me guardava, quando fazia resplandecer a sua candeia sobre a minha cabeça e eu com a sua luz caminhava pelas trevas, como era nos dias da minha mocidade, quando o segredo de Deus estava sobre a minha tenda, quando o Todo-Poderoso ainda estava comigo e os meus meninos em redor de mim, quando lavava os meus passos em manteiga e da rocha me cobriam ribeiros de azeite. Quando saía para a porta da cidade e na praça fazia preparar minha cadeira, os moços me viam e se escondiam, e os idosos se levantavam e se punham em pé. Os príncipes continham suas palavras e punham a mão sobre a minha boca. E a voz dos chefes se escondia, e a sua língua se pegava ao seu paladar. E ouvindo-me, algum ouvido me tinha por bem-aventurado, vendo-me, algum olho dava testemunho de mim, porque eu livrava o miserável que clamava, como também o órfão que não tinha quem o socorresse, e a bênção do que ia perecendo vinha sobre mim, e eu fazia que rejubilasse o coração da viúva, cobria-me de justiça e ela me servia de veste. Como manto de diadema era o meu juízo. Eu era o olho do cego e os pés do coxo, dos necessitados era pai, e as causas de que não tinha conhecimento inquiria com diligência e quebrava os queixais do perverso e dos seus dentes tirava a presa, e dizia: no meu ninho expirarei e multiplicarei os meus dias como a areia. A minha raiz se estendia junto às águas e o orvalho fazia assento sobre meus ramos. A minha honra se renovava em mim e o meu arco se reforçava na minha mão. Ouvindo-me, esperavam em silêncio. Atendiam o meu conselho, acabava a minha palavra, não replicava as minhas razões, destilavam sobre eles porque me esperavam como a chuva e abriam a boca como a chuva tardia. Se me ria para eles, não o criam e não faziam abater a luz do meu rosto. Se eu escolhia o seu caminho, assentava-me como chefe e habitava como rei entre as suas tropas, como aquele que consola os que pranteiam. Assim seja. Jó descreve o estado miserável em que caiu. Capítulo 30. Mas agora se riem de mim e de menos idade do que eu, e cujos pais eu tinha desdenhado de pôr os cães do meu rebanho, de que também me servia a força das mãos, força de homem, cuja velhice esgotou-lhes o vigor. De míngua e fome se debilitaram e recolhiam-se para os lugares secos, tenebrosos, assolados e desertos. Apanhavam malva junto aos arbustos e aos mantimentos eram raízes de zimbros. Do meio dos homens eram expulsos, gritava-se contra eles como contra um ladrão, para habitarem nos barrancos dos vales e nas cavernas da terra e das rochas. Bramavam entre os arbustos e ajuntavam-se debaixo das urtigas, eram filhos de doidos e filhos de gente sem nome, e da terra eram expulsos. Mas agora sou a sua canção e lhes sirvo de provérbio. Abomina-me e foge para longe de mim, e no meu rosto não se privam de cuspir. Porque Deus desatou a sua corda e me oprimiu, pelo que sacudiram de si o freio perante o meu rosto. À direita se levantam os moços, empurram os meus pés e preparam contra mim o seu caminho de destruição. Desbaratam-me
o meu caminho, promove a minha miséria, uma gente que não tem nenhuma ajuda, não tem nenhum ajudador. Vem contra mim como por uma grande brecha e revolve-me entre a assolação. Sobrevieram-me pavores, como o vento persegue a minha honra, e como nuvem passou a minha felicidade. E agora derrama-se em mim a minha alma, os dias da aflição se apoderaram de mim, de noite me transpassam os meus ossos, e ao mal que me corrói não descansa. Pela grande força do meu mal se demudou a minha veste, que como a gola da minha túnica me cinge, lançou-me na lama e fiquei semelhante ao pó e à cinza. Clamo a ti, mas tu não me respondes. Estou em pé, mas para mim não atentas. Tornaste cruel contra mim. Com a força da tua mão revistes violentamente. Levantas-me sobre o vento, fazes-me cavalgar sobre ele e derretes-me o ser, porque eu sei que me levarás à morte e à casa do ajuntamento destinada a todos os viventes, mas não estenderás a mão para um montão de terra, se houver clamor nele na sua desventura. Porventura, não chorei sobre aqueles que estava aflito, ou não se angustiou a minha alma pelo necessitado. Todavia, aguardando eu o bem, eis que veio o mal, e esperando eu a luz, veio a escuridão. O meu íntimo ferve e não está quieto. Os dias da aflição me surpreenderam, denegrido ando, mas não do sol. Levanto-me na congregação, clamo por socorro. O irmão me fiz dos dragões e companheiro dos avestruzes. Enegreceu-se a minha pele sobre mim, e os meus ossos estão queimados de calor, pelo que se tornou a minha harpa em lamentação e a minha flauta em voz dos que choram. Assim seja.